Boa noite. Manifestação de peso. Juízes do trabalho paralisam julgamentos no estado em protesto contra a lei da terceirização. Presidência da Assembleia anuncia medidas de contenção de despesas no Parlamento Gaúcho. Estímulo a um negócio próprio. Na semana do microempreendedor individual, aprenda dicas para fazer uma gestão eficiente da empresa. E no Fórum da Liberdade, o exemplo da pequena Kylie, a americana que com apenas 7 anos criou uma comunidade de mini-empreendedores. Esporte com cidadania. Na Zona Sul da capital, um projeto que utiliza o tênis como instrumento de inclusão social. Uma americaninha de 10 anos que comanda uma comunidade de mini-empreendedores foi destaque entre os palestrantes de hoje do Fórum da Liberdade na capital. O evento debateu temas como emprego e renda e os desafios para quem quer abrir o próprio negócio. Apesar da pouca idade, Kylie já é referência em empreendedorismo. Aos 7 anos, virou case de sucesso. Hoje, ela é diretora executiva da própria empresa, a Tomorrow's Lemonade Stand, que dá aulas para despertar o espírito empreendedor em outras crianças. Ensinar crianças de 7 a 11 anos o básico do empreendedorismo. As principais habilidades incluem criatividade, risco, paixão e empatia. O progresso vem de um sistema de metas e atividades fora da escola. Kylie é um dos 22 painelistas do evento que chega este ano à 28ª edição. O fórum promove debates políticos, econômicos e sociais. A ideia é discutir alternativas para os problemas que prejudicam o desenvolvimento de países como o Brasil. Isso sempre destacando a contribuição que a livre iniciativa poderia dar nesse contexto. Só que para os organizadores do evento, a burocracia dificulta os negócios que poderiam alavancar a economia brasileira. Um exemplo básico, se eu for na Holanda, brasileiro, sem qualquer cidadania holandesa, e quiser abrir uma empresa, em 30, 40 minutos, eu vou estar com a empresa aberta, vou poder emitir nota fiscal, vou poder trabalhar, vou poder empreender. No Brasil, abrir uma empresa demora de 30 a 40 dias. Ou seja, é um entrave burocrático isolado, claro, mas é um bom exemplo de tudo aquilo que prejudica o correto desenvolvimento e a fluidez dos negócios e da melhoria das vidas de todos nós. O fórum também debateu temas como educação, políticas públicas, emprego, renda e liberdade de expressão. Conforme a organização, cerca de 5 mil pessoas participaram do evento. Empreender com conhecimento, a 7ª semana do microempreendedor individual, promovida pelo Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, vai até o dia 18 de abril. Destaque para as oficinas práticas que ensinam como gerir os negócios. A ação do Sebrae está disponível em todas as capitais e em algumas cidades do interior. Em 2012, após viver quase 30 anos em São Paulo, Marilane voltou para Porto Alegre com a intenção de abrir o próprio negócio. Começou vendendo kits de hidratação descartáveis de bota e luva para manicures. De forma criativa, ela transformou uma máquina de churros em uma ferramenta para inserir o creme em todos os dedos da luva de uma única vez. Em 2013, a matéria-prima encareceu e ela decidiu que era hora de mudar o foco dos negócios. Abriu uma esmalteria. Eu abri num espaço pequeno para ver o que, ia dar. E foi, assim, foi muito bom. Tive que ampliar, a necessidade foi ampliar. Aí eu passei, aluguei essa outra parte aqui, né? E as clientes já estavam me cobrando. Como é que tá? Tudo bom? E aí, como é que foi a semana? Tudo ótimo. A cliente aprovou os serviços. Eu adoro o atendimento dela, pelos produtos que ela usa. Pelo trabalho dela e por esse material que ela usa, ela acaba fidelizando os clientes. Salão aberto, clientela aumentando. Era hora de aprender a organizar a microempresa. Segundo Marilane, os cursos do Sebrae foram importantes para a gestão de recursos financeiros e humanos e para a abertura de novas possibilidades. Eu boto em prática aquilo que eu aprendi. Então, aquilo tem que fazer diferença. A tomada de decisão é tudo. Tanto que as minhas funcionárias pegam e falam mesmo. Eu nunca vi, sabe? Porque tu tem que ter o pensamento, tem que ser bem rápido. Tu tem que cativar a tua cliente.
O próximo curso no calendário da microempreendedora é o de gestão de salão. Animada, ela comenta em que pontos quer melhorar. Aqui eu já faço, meus clientes são bem tratados, mas sabe aquela coisa que a cliente se sinta melhor ainda do que ela está aqui. E para dar mais detalhes sobre as dicas de como abrir o próprio negócio, está aqui conosco no estúdio o responsável pelos microempreendedores individuais no estado, o coordenador de atendimento do Sebrae, Jonatas de Oliveira. Boa noite, Jonatas. Boa noite, Leandro. Qual o principal desafio do perfil do microempreendedor individual, que é aquele sujeito que fatura no máximo 60 mil reais ano? O desafio do empreendedor individual é buscar o conhecimento para a gestão do negócio dele, né? Hoje ele é a pessoa que faz tudo sozinho dentro da empresa, né? Ele que faz a parte operacional, técnica, e é ele também que tem que fazer ali a gestão do negócio, ir no banco, pagar as contas, tratar com fornecedor. Então, nesse sentido, assim, ele tem essa necessidade de buscar dessa informação, né? E para isso que o Sebrae está aí. Então, ou seja, às vezes a capacitação técnica é excelente, mas a parte burocrática de gestão do negócio, planilha financeira, é a parte em que sofre o maior desafio. Isso. Justamente, às vezes, por ele não ter esse conhecimento, né? De como fazer. Ele sabe que precisa fazer aquilo, mas ele não sabe como, né? E aí esse é o nosso trabalho, né? O trabalho do Sebrae é mostrar para esse empreendedor que ele pode vir buscar essas informações conosco, se capacitar. Hoje nós temos inúmeras capacitações gratuitas e atendimentos para isso. Pois é, sem pagar nada, ou seja, sem tem pagar a chance nada. De poder se qualificar. Totalmente gratuito. E outra questão também são os aplicativos. Hoje em dia, com a internet, muitos aplicativos de celular têm ajudado os microempreendedores na gestão do negócio. Sim, sim. Inclusive, um exemplo é o Kipu, né? Que é um aplicativo agora que foi desenvolvido com o Sebrae em parceria com o Buscapé, com a empresa Buscapé, né? Do qual ele vem de encontro para ajudar na gestão do negócio do empreendedor. Ajudar no controle de vendas, né? Do diário dele ali. Também na questão dos pagamentos que ele tem que fazer, né? Todo mês, da contribuição do empreendedor individual. Então, esse aplicativo ajuda ele a lembrar do pagamento mensal. Então, esse aplicativo vem de encontro ajudar no dia a dia do empreendedor individual, para lembrar ele, né? Ajudar na gestão do negócio. E para finalizar, ou seja, quem deseja abrir o seu próprio negócio com faturamento até 60 mil reais, pode ser um microempreendedor individual e deve procurar o Sebrae. Exatamente. Então, basicamente, ele tem que ter um faturamento de, no máximo, 60 mil reais bruto por ano. Ele pode contratar, no máximo, um empregado, né? Ele não pode ter sócios. E é isso, ele pode procurar o Sebrae, né? A gente dá toda a orientação para ele, a gente explica como funciona, quais são as obrigações dele, quais são os deveres, quais são os benefícios que ele vai ter em registrar um microempreendedor individual. E ele já pode sair de lá já com a empresa registrada, pronto para trabalhar, com CNPJ, tudo. Ok, obrigado pelas informações. Ao coordenador de atendimento do Sebrae, pelos esclarecimentos aos nossos telespectadores. Na região sul, a quarta-feira será de alta nebulosidade e pancadas de chuva. Em Bagé, o dia fica nublado e seco. A mínima é de 18 graus e a máxima, 26. Em Pelotas, pancadas constantes durante o dia. As temperaturas ficam amenas, indo dos 20 aos 24 graus. No litoral sul, ventos de até 30 km por hora. As marcas não passam dos 24 graus em Rio Grande. Depois do intervalo, veja o protesto dos juízes do trabalho contra o projeto das terceirizações. E veja também. Parlamento Gaúcho anuncia medidas de contenção de despesas que inclui suspensão de obras de ampliação. Tá tudo caro. Feijão, arroz aumentou, foi tudo. Ela prometeu e não cumpriu nada. Para ganhar as eleições, o governo do PT prometeu não aumentar juros, baixar a conta de luz e não mexer nos direitos dos trabalhadores. Fez tudo ao contrário. Agora quer cobrar a maior parte da conta do ajuste de quem não tem mais o que dar. Está na hora do Brasil seguir por outro caminho, porque esse já chegou ao fim. Democratas, novas ideias para um novo Brasil. Da MPB ao clássico, do jazz ao samba, da Black Music à ópera. Música boa sempre toca aqui. FM Cultura 107.7, 26 anos. Na região norte do estado, a instabilidade predomina nesta quarta-feira. Na serra, o dia começa com aberturas de sol pela manhã e à tarde tem pancadas de chuva. Mínima de 16 e máxima de 22 graus em Caxias do Sul.
No Planalto, a chuva predomina durante o dia. A máxima fica em 22 graus e a mínima em 16 graus em Passo Fundo. Em Cruz Alta, possibilidade de chuva pela manhã. À tarde, o tempo fica seco. A temperatura não passa dos 24 graus. Depois do Executivo, o Legislativo Gaúcho anunciou hoje medidas de contenção de despesas. A repórter Dalva Bavaresco tem as informações. Boa noite, Dalva. Boa noite, Olegário. Boa noite a todos. As medidas de contenção de despesas foram anunciadas esta tarde pelo presidente do Legislativo, deputado Edson Brum, durante reunião com os demais parlamentares. O deputado falou em economia de guerra para fazer frente à atual situação econômica financeira do estado do Rio Grande do Sul. E entre as medidas de corte de gastos previstos por esse pacote estão, por exemplo, economia com energia, transporte e também com servidores terceirizados. Ainda está prevista a suspensão das obras de reforma e ampliação do espaço físico da Assembleia, como explica o deputado Edson Brum. E decidimos também em não realizar a obra de dois anexos, que voltaria em torno de 70 milhões de reais. Nós vamos permanecer só com o projeto de construção de um elevador novo, até porque nós temos em torno de 3 mil usuários dia aqui na Assembleia e os nossos elevadores vêm com problema há alguns anos, e também uma escada externa contra incêndio que determina a lei quis. Em relação aos cedidos para casa, aquele parlamentar que buscar a cedência de algum servidor, de outro órgão, ou de uma prefeitura ou do governo do estado, será debitado da cota dele o custo deste servidor. E nós já comunicamos e já aqueles que não autorizaram, nós estamos devolvendo, inclusive, o servidor, mesmo que estejam aqui na casa há muitos anos. Esse então o deputado Edson Brum falando sobre o pacote de redução de gastos aqui na Assembleia Legislativa. Mas as notícias do Legislativo não param por aqui, porque hoje a Ordem dos Advogados do Brasil entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade contra o regime especial de aposentadoria dos deputados. Esse regime, que foi criado no final do ano passado, não foi sancionado pelo governador Tarso Genro, acabou sendo devolvido para o Legislativo e promulgado pelo então presidente da casa, deputado Gilmar Socella. Gilmar Socella, que hoje também entrou com uma defesa, na verdade um recurso junto ao Supremo Tribunal Federal para tentar reverter a cassação de seu mandato que foi determinada pelo Tribunal Regional Eleitoral. Isso por conta de crimes de abuso de poder político e também captação ilícita de verbas de campanha. A defesa de Socella ainda pede que o deputado continue no cargo enquanto o julgamento do caso não for concluído. É isso por hoje. Voltamos aos estúdios com você, Olegário. Ok, obrigado, Dalva, pelas informações ao vivo da Assembleia Legislativa. E juízes do trabalho protestaram hoje contra o texto em apreciação na Câmara dos Deputados, que amplia os contratos de terceirizações. Os magistrados paralisaram suas atividades por 15 minutos na sede do Fórum do Trabalho, no bairro Praia de Belas. O ato, que contou com o apoio de sindicalistas, foi um protesto contra o projeto que regulamenta e amplia a possibilidade de terceirização. Nós vivemos diariamente a terceirização, os conflitos do trabalho da terceirização. E a terceirização, até hoje, nós nunca vimos como algo bom. E esse PL amplia tremendamente as possibilidades de terceirização e significa achatamento de salários, significa diminuição de benefícios previdenciários, diminuição de recolhimentos tributários. Os juízes do trabalho não costumam se manifestar sobre questões políticas, mas nessa situação nós não podemos ficar calados. A estimativa é de que existam 15 milhões de trabalhadores terceirizados no país. Para a Federação da Câmara de Dirigentes Lojistas do Rio Grande do Sul, a regulamentação da terceirização vai beneficiar trabalhadores e empresários. Funcionário que vier de mão de obra terceirizada, ele vai ter os mesmos direitos pelos quais tem os trabalhadores empregados de maneira direta. Por quê? Porque a empresa passa a ser responsável na fiscalização de que a empresa terceirizada cumpra com as suas obrigações trabalhistas. Então, é bom tanto para o empregado quanto para o empregador. Aprovado pela Câmara dos Deputados no dia 8 deste mês, o projeto 4330 está em análise no Parlamento. Emendas poderão alterar o texto base.
A quarta-feira fica instável na região central. Em Santa Cruz do Sul, as pancadas serão fracas e caem durante a tarde. A mínima fica em 19 e a máxima em 26 graus. Em Santa Maria, probabilidade de chuva de baixa intensidade pela manhã. Tempo seco no resto do dia. As marcas vão dos 20 aos 26 graus. Em Cachoeira do Sul, a chuva será esparsa. A mínima é de 19 e a máxima não ultrapassa os 26 graus. Assista no próximo bloco. Projeto na Zona Sul da capital utiliza o tênis como instrumento de inclusão social. Esta é uma crise anunciada. O governo do PT não quis ouvir os alertas. Pelo contrário, prometeu que não ia cumprir. E agora? Quer sair da crise cortando benefícios de quem mais precisa? Dos estudantes, dos trabalhadores e das famílias mais pobres. Está na hora do Brasil seguir por outro caminho, porque esse já chegou ao fim. Democratas, novas ideias para um novo Brasil. O INDEC, últimos capítulos. A aventura desses pombinhos pode acabar mal. Tem calma. Para com o bumbum, já! O INDEC, hoje, 11 da noite. A região leste vai ter chuva nesta quarta-feira. Em Porto Alegre, dia instável, com aberturas de sol pela manhã e pancadas de chuva à tarde. A mínima fica em 19 graus e a máxima em 27. Em Guaíba, a instabilidade provoca chuvas à tarde. O acumulado chega aos 7 milímetros. A temperatura vai dos 20 aos 27 graus. No litoral norte, chuvas de curto período ao longo do dia. As marcas ficam entre 21 e 25 graus em Tramandaí. O Rio Grande do Sul já registrou 237 casos de dengue neste ano, um crescimento superior a 300% na comparação com o mesmo período do ano passado. A região noroeste apresenta o maior número de confirmações da doença. Em Ijuí, na região norte, os dois primeiros casos positivos descobertos nesta semana preocupam as autoridades de saúde, como mostra a reportagem da TV Ijuí. Os dois casos de dengue são importados, ou seja, as pessoas não contraíram a doença no município. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, a doença teria sido contraída em São Paulo. Os bairros de Ijuí, onde as duas vítimas de dengue residem, já passaram por um bloqueio com a aplicação de inseticidas. Até agora, são 68 casos notificados como suspeitas de dengue em Ijuí. Destes, 49 foram descartados. Estão sendo feitas visitas nas residências e quem não segue as orientações dadas leva multa. A gente está apelando para esse tipo de recurso porque a gente está vendo que só o falar não está resolvendo. Então está tendo outras situações, né, que a gente está fazendo. Mas a gente reforça que as pessoas, tem muitas pessoas no município ainda que não estão lidando a gravidade e que dengue é uma doença grave e que dengue mata. Em Santo Ângelo, nas Missões, há um caso confirmado de morte por dengue e outro caso que aguarda o resultado do LACEN. Um importante projeto desenvolvido no bairro Belém Novo, na capital gaúcha, utiliza o tênis como instrumento de inclusão social. O projeto atende hoje 107 crianças e a fila de espera. Meninos e meninas que chegam interessados nas aulas de tênis, mas aprendem mais. Além da quadra, eles participam de várias oficinas, como inglês, leitura, cinema. O nome do projeto social da Zona Sul de Porto Alegre faz um trocadilho com um dos mais tradicionais torneios de tênis do mundo. Aqui o projeto se chama o Wimbledon e há 15 anos marca a vida de centenas de crianças. A gente fala para eles até que funciona como uma tatuagem. Ela é gravada dentro deles ali que eles vão carregar por essa vida. Perseverança, disciplina, garra, né? Aquela coisa de não desistir nunca de um ponto. Eles não vão desistir. O mundo é complicado, né? Se não souber perder, o tênis não tem empate, né? Tu tem que ganhar. E tu tem que ganhar com as tuas próprias forças. Tu tem que acordar lá tentando vencer. Se tu não vencer, abaixar a cabeça e ir de novo, né? Mas a casa que cedia o projeto é alugada. Os proprietários querem vender o imóvel, que custa no mercado R$390 mil. Com um crowdfunding, que é um financiamento coletivo, ou uma vaquinha na internet, o projeto já juntou R$158 mil.
Falta mais da metade e ele só tem mais 16 dias de campanha. Quem ajuda ganha brindes especiais, doados por tenistas como o espanhol Rafael Nadal e os brasileiros Gustavo Kirten e Fernando Meligeni e muitos outros. O desafio é enorme, mas é maior ainda essa nossa esperança, nossa teimosia de continuar batalhando, saber que, né, essa reportagem vai gerar um monte de pessoas curiosas que vão entrar lá, que vão doar R$10. E a ideia é continuar melhorando esse trabalho, melhorando esse formato de educação que a gente está fazendo, trazendo essa inovação de aliar um esporte tão legal que é o tênis com a educação, né? Sem dúvida, é mais 15 anos de muitos bons cidadãos, né, que estão em falta hoje em dia aí no nosso mundo, né? Os atletas também estão incentivando as doações no site e apoiando a continuidade do projeto. Quero convocar todas as pessoas que conheçam e venham a conhecer o projeto Wimbledon Dom. Esse projeto que chama Fixando Raízes, para que a gente possa ajudar nosso amigo Marcelo Rucha em Porto Alegre. Queria aproveitar e dar um recado para a galera que gosta de tênis para ajudar o projeto em Belém Dom. Para colaborar é só entrar no site quicante.com.br da Vaquinha Eletrônica e procurar a campanha do Wimbledon Dom, que se chama Fixando Raízes. A região oeste tem uma quarta-feira de nebulosidade. Na fronteira com o Uruguai, dia parcialmente nublado, com aberturas de sol. A temperatura fica entre os 18 e os 28 graus em Uruguaiana. Em São Borja, as nuvens predominam pela manhã e o sol aparece durante a tarde. Mínima de 20 e máxima de 26 graus. Em Alegrete, tem possibilidade de pancadas rápidas pela manhã. À tarde, tempo seco e aumento de temperatura. Mínima de 19 e máxima de 28 graus. Uma bebida apreciada por muitos no mundo inteiro. Seja no trabalho, para passar o tempo, até para combinar com alimentos, o café é sempre lembrado. No Dia Internacional do Café, a gente faz uma homenagem a esse grão que faz parte da história do Brasil e se tornou tão popular. A reportagem é da TV Fevale. Edson não dispensa um bom café. São 50 por semana. Normalmente eu tomo muito café com leite. Então expresso com leite normalmente e cappuccino e alguns cafés gelados às vezes eu tomo. Depende, é muito relativo. Depende do clima, do ambiente que a gente está e o momento também. Seja acompanhando um lanche, uma boa conversa ou até em uma xícara bem generosa, o café tem componentes que seduzem paladares. E hoje o pretinho básico ficou para trás e dá lugar aos mais incrementados. O expresso, a gente usa o porta-filtro, né? Troca o pozinho e aí depois tira o café. Ele é bem simples. Bem simples, bem fácil. Uhum. Aí tem o moca da casa, que é o café tradicional. Já é um pouquinho mais complicadinho, a gente tem que esquentar o leite na leiteirinha. Aí depois a gente tira o café, mistura, bota a calda de chocolate e faz aquele desenhinho ali em cima. O cappuccino, a gente esquenta o leite com um pozinho, uma mistura que a gente tem, que a gente mistura, esquenta. Depois coloca o chantilly em cima, a canela e o chocolate. Diferente do que muita gente pensa, o café possui apenas de 1 a 2,5% de cafeína e diversas outras substâncias em maior quantidade, como ferro, cálcio e açúcares. E para fazer um bom café, a tecnologia vem ajudando. Terminou-se assim, aquela coisa de servir café em garrafa térmica, né? Começou-se então fazer o café em máquinas especiais, máquinas de qualidade, né? Usando um grão de qualidade. O café veio da Etiópia para o Brasil no século XVIII e desde então vem conquistando muitos admiradores. Mas também são muitas as controvérsias sobre a bebida. Enquanto alguns defendem que ele faz mal e pode até viciar, outros só veem benefícios no consumo. O café é estimulante e, por isso, acelera o sistema nervoso central, deixando a pessoa mais disposta. 2 xícaras por dia ajudam na memória e pode ajudar também no bom humor e até a combater alguns tipos de câncer, como o de fígado. O café também teve muita importância na história do Brasil.
foi trazido pelos portugueses e em pouco tempo se tornou produto valorizado. O país viveu o ciclo do café entre 1800 e 1930 e chegou a produzir quase a metade do café mundial, muito disso por mãos de escravos. Em 1929, quando quebra a Bolsa de Nova York, 85% das exportações brasileiras eram compostas de café. O Brasil, inclusive, quebra naquele momento porque exportava um produto, né, um produto natural, um commodity. É somente na década de 70, então, que o Brasil começa a diminuir essa exportação. Mesmo assim, hoje em dia, é um dos principais produtores de café do planeta. Hoje, é difícil encontrar quem dispense um bom café. Cada um a seu gosto e com os truques para deixar ele mais saboroso. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre se apresenta hoje pela primeira vez em um templo evangélico. O terceiro concerto da série Igrejas começa daqui a pouco, às 20h30, na Assembleia de Deus, no bairro Floresta, com entrada franca. Um dos destaques é a participação do Quinteto de Metais de Porto Alegre. Nosso colega Sérgio Cabral acompanhou o ensaio do grupo na noite passada e é ao som do Quinteto Porto Alegre que encerramos esta edição. Nós voltamos amanhã com novas informações. Uma boa noite.